Acabei de almoçar. Tô digerindo a comida ainda. E a minha mãe já tá lavando roupa. Porque tem que terminar, amor. Amanhã é dia de trabalhar. Eu já tô até preocupada, achando que ela vai me mandar estender. Eu tava pensando... Sabe, gente, que a gente falou ainda agora? Você não acredita. Eu falei, Jenny, põe as tuas calças ali pra bater. Ela falou, não, deixa pra lá, você vai mandar eu estender. Eu tô com frio. Eu também tô, mas não pode dar som nos olhos, Jenny. Tem que lutar com a vida, fazer igual a Laís diz. Falando nisso, será que Você ela que não fala gostou, assim. gostoso igual a nós, hora dessa já? Fico pensando às vezes. Luta com a vida. Será que ela almoçou? Vídeo, Jenny. Jenny, Tá, essa blusa ficou linda pra você? Tá Eu maravilhosa. sujei de macarrão aqui, E essa ó. calça? Eu comprei também, né? Foi, mãe, no brechó. Ficou bonitinha. A gente tem que dar as coisas pros filhos conforme dá, gente. Conforme dá Me certo. deu, você vai cobrar ela depois. Tem que cobrar, coração. É só na lojinha por enquanto, que tá pagando aluguel apurado, mas nada a ver. Nada a ver. Quando eu tenho e eu quero passar também pra você. Oh, meu Deus. Ó, meus filhos, tudo no sol, Olha gente. a blusa verde, chalna. Não vejo a hora que Ó, meus enxuga. filhos. Gente, parece... Sorria, mãe. Chalna, nem escovei o dente. Mas tá muito bem. Lutando com a vida. Vocês falaram que nós é feia agora, é verdade. Será que as crianças estão com frio? Tá nada? Hein? Tá não, Chalna. No sol de brusa, será que estão com frio? Tá nada. Tá nada, né, Mário? Olha aí, coisa mais linda de mundo. A mamãe? Tá nada. Viu, gente? Eu sou caprichosa. Aí um dia que eu fiz uma roupa, um casaco pra Jenny, pra mim, um com o Mário, pra Cindy. Ficou todo mundo de igualzinho. Todo mundo igualzinho. Aí chega lá em casa o pessoal, olhou pra nós e olhou pros cachorrinhos. Vê essa mulher doida. Ela fez uma roupa igual pra Essa todo mulher é mundo. muito caprichosa, gente. Porque sempre tem que aproveitar o pano que sobra. Eu até coloquei a ração deles no sol, pra, caso eles queiram comer, porque eles não saem do sol, tá estacionado ali. Blusa, ó. Comprei essa blusa tempo atrás numa promoção. Já pensei em tirar essas beiradas rosa. Então, pessoal, uma amiga falou assim que tomar café com leite é melhor do que tomar café preto, né? Então, eu vou fazer isso. Eu amo café com leite. E tomo café ainda, mas bem mais pouco. Eu tomava muito café. Tava com gastrite e sentia muito mal, mas graças a Deus eu melhorei. Tô me alimentando, gente, melhor. Sente fome, não sentia fome de primeiro. E hoje não, hoje eu tô com qualidade de vida bem melhor e tô feliz, viu, gente? Muito obrigada pelo carinho, tá? Você que deixou lá no comentário, um beijo pra você, viu? Ah, meus amores, assim, lembrei. Vocês que marcarem a rifa, pessoal, né, tá na descrição de um vídeo que foi colocado. Você que marcar a rifa, deixa o teu nome aí que a Jenny vai passar pegando, viu? Você não é obrigada a comprar, mas se você comprar, você deixa teu nome todo aí, que aí a gente vai sortear. Vai colocar tudo dentro de uma tigelinha e sortear ao vivo, viu? Um beijo. Muito obrigada pelo carinho, viu? Meus amores, eu tô tão orgulhosa de mim, pessoal. A filmação não tá muito clarinha, não, porque eu tô no quarto e a luz tá apagada. Mas eu tô tão orgulhosa de mim, pessoal. Fiz uma filmação extraordinária, muito boa, lá na passeata. E a Jenny aqui morrendo de vergonha, dando risada e editando, falando que eu sou muito corajosa, que eu pago um King Kong dessa vez. Mas tá bom, pessoal. Ela tá com uma florzinha na mão. Rodando. Ô, gente, protestar, Jenny, conta as coisas erradas, filha. Mãe, o que você tá fazendo? Tá com fumaça? Fazendo fogo pro meu filho, Jenny. Ele tá com frio? É, gente do céu, e a fumaça na roupa? E agora? Tem que tirar a roupa do varal. Socorro, Jenny, ajuda aí. É porque meu filho tá doente, Jenny, tá com frio. Ele tá achando estranha essa história do fogo. É, pra ele se aquecer, né? Tá com frio. Tá muito frio, gente. Quantos graus tá hoje, gente? Dá uma previsão pra nós aí? Deve estar uns 5 graus de novo. 5 graus? Hora dessa, quase 10 horas, gente. Não fui trabalhar hoje, não. Meu filho, cachorrinho, tá doente.
Você vai na parte da tarde, né? É, eu vou na parte da tarde. Minha mãe inventou de fazer um fogo. tirar, Eu não sei de onde que ela tirou isso. Ai, Jesus. De onde que você teve essa ideia, mãe? Dá pra ver. No filme eles fazem fogo pra passar a noite. O pessoal falou pra esquentar 1 litro de água. No filme, gente, e colocar nos pés da No filme cama. eles fazem fogo pra passar a noite. Coloca o pau aí em cima. Sabia? Não, meu filho, vai aquecer, meu filho. Só que ele tem que ficar mais pra cima. senão Mãe, fumaça. tem que tirar a roupa do varal. Vai queimar, vai coisar a roupa. Deixa eu pôr meu filho na beira do fogo. Senta aqui, vem. Fica aqui. Deixa eu se aquecer. Todo lugar que eu ponho ele, parece que a fumaça acompanha, coitado. Vamos virar aqui. Mãe. Um lado que não tá fumaçado. Aqui. Aqui. Ô, mãe, tira a roupa do varal. Vai feder tudo. Olha aqui, tá subindo ali, ó. Fumaça. Não é difícil sobreviver nessa vida. Não, fogo. Fogo, mãe. E é um fogo fumacento, né? Claro, eu ponho um plástico lá pra acender. Ó, mãe, agora vai lá do lado de lá, fumaça. Gente, esse fogo vai pegar bem, vai parar de fumaçar, filho de Deus. Vai parar. Você adora fogo, gente. Não tô entendendo muito bem essa ideia, mãe. No vento, não vai esquentar, eu acho. Claro que esquenta. Tá seca já, mãe? Ah, eu nem sei, tá tão gelado que eu não sei nem se tá muito. Deixa eu te ajudar a tirar. Ô, mãe, dá um jeito nesse fogo. Olha o fumaceiro entrando dentro de casa. Eita! Ô, gente, você tá filmando não, né, filha? Ô, mãe, Que isso? tem que ser num lugar fechado, tá ventando. Calma, A gente ouve essa fumaça. Calma, relaxa, gente. Relaxa. Ó, o que minha mãe arruma, gente? Depois vocês não querem que eu falo nada. Ah, gente, você tava apoiando pra fazer um fogo? Eu tava apoiando. Tava assim, você falou assim, mãe, no filme dá certo. Não foi bem assim, mas eu falei, tem certeza, mãe? Você falou assim, nos filmes dá certo. A pessoa acende fogo pra passar a noite, você aquecendo. Na lareira, mãe. Maravilha. Aqui não tem lareira, mãe. Esse cachorrinho confia em nós. Confia. O Mário tá animado com essa história. Como é que nós vamos desistir, meu marido, do fogo? Mas tá ventando, mãe. Não vai acender um ar puro. Tá muito frio, tá ventando. Ô, gente, eu tô queimando o papel do sabonete. Olha que cheiro gostoso. Acho que aqui é uma lareira, não tem como. Tá ventando. Gente, sei que essas conversas. Meu fogo apagou de novo. Tem que acender. Ai, meu Deus. Mãe, desiste, mãe. Não, não vou desistir de fogo, não. Desiste, mãe. O pessoal vem acendido. Vai ser a Sueli brasileira. Brasileira, não desiste nunca. Mãe, para. Não desiste nunca. Sueli brasileira. Você acha que eu vou deixar esse foguinho me vencer? Oh, mãe, para. Vai com isso, Chá. Não tô no jeito. Né, filho? Você tá esperando a mãe acender o fogo, não tá? Tem fogo de pai, né, Chá? 2 minutos apaga. Já foi, fogo de pai mesmo, porque ele pagou do nada. E aí o fogo tá bom, né? Eu tava queimando já, não sei o que aconteceu. Que apagou o fogo. Pessoal, o fogo só cresce quando põe papel. Desse jeito não dá, né? É o frio, acho que não tá gelado, sei lá, tá molhado. Ei, que gostoso, ó, quentinho. Curte lá, pessoal, enquanto o fogo tá acendendo. A cara da Cindy sou eu, olhando esse fogo. Ela tá assim. Não passei nem batão. Tá não. Meu pai fazia fogo quando eu era criança. Eu gostava. Acho que não. Por que daí de nós, Eu mãe? fico assistindo, dando risada lá do vizinho do salão. Eu fico pensando, meu Deus do céu. A gente falou que tinha colocado o vídeo, acabou de entrar, o pessoal tá rachando o cano lá. Mãe, acho que todo mundo tá assistindo ela, a mãe tá com síndrome. Síndrome do quê? Do riso, sei lá, acho que todo mundo tá rindo é dela. Acho que todo mundo tá rindo dela.
Tem hora que eu tô filmando, eu esqueço que eu tô filmando, aí eu tiro da direção, mãe. Então, isso que eu ensinei você. Pode sentar aqui pertinho. Será que vai apagar? Mãe, não é uma lareira aqui. Não, mas tá gostoso. O brasileiro, ele não desiste nunca. Agora você quer se desafiar. Ação, força. Eu vi um comercial assim, né? Na televisão? É, nos nossos vídeos. Foi na televisão. Ah. Nossos vídeos. Eu acho que eles colocou isso porque eu sou guerreira. Força, ação, brasileiro não desiste nunca. Você vai... Agora pegou, gente. Ei, pessoal, vou até se arrumar pra ficar linda perto do fogo. Inxala. Ai, meu Deus, eu vou ficar fedendo fumaça. Nós é brasileiro, não desiste nunca. Olha o meu fogo, olha. Faça assim um fogo, Cid, né, Jane? Olha aí. A Era do Gelo conseguiu fazer fogo. É. Quem é o rei do fogo? Eu sou o rei do fogo. Curte lá, pessoal. Vocês acham que eu ia desistir, que eu ia perder pra esse fogo? Jamais. Fala, meu pessoal, deixar o like, se inscrever no canal. Se inscreva no canal, deixa o seu like. Só não fica muito tempo do lado de cá, porque tá muita fumaceira. Fumaça pra lá, como que é, Anjinho? No meio, não deixa passar. Como é que a gente falava quando era criança? Você não sabe. Fumaça pra cá, Jesus pra cá, Anjinho no meio, não deixa passar. Desse jeito nós falava, nós era besta mesmo, gente do céu. Tô lembrando quando era criança. Meu pai fazia um fogo assim, de nós assava batata, só que o fogo era maior. Mandioca. Passava o dia que morria um, passava a noite inteira na beira da fogueira. Por quê? Ué, velame e comendo mandioca assada e batata. Que daí a gente fazia. Então você ficava feliz com os velórios? Eu tô feliz com o fogo, olha aí, eu não desisti. Brasileiro, não desiste nunca, hein, pessoal? Se inscreve no canal, vocês vão ver muito fogo aceso ainda. Deixa o seu like, fala pro pessoal deixar o like. Ai, meu Deus, a minha roupa tá ali. É muito importante deixar seu like, se inscrever no canal, pessoal. Muito importante. Vocês fazem parte da nossa vida, né, Jenny? Aí o fogo. Ai, meu Deus, o que eu faço? O cachorro tá só vomitando, Jenny. Vou ter que dar fogo, né? Olha aí. Que beleza. Não falei que ia acender? Não pode desistir de nada nesse mundo. Você tem que ir até o fim. Até o fim. Não pode desligar? Só quando acabar a lenha. Só desliga quando acaba a lenha? Aí. Achou, você. Tá muito quente. Eita. Eu tô com medo do seu fogo. Fogo forte, olha. Você não perdeu pro fogo, né, mãe? Não, jamais. Minha mãe tá aqui debaixo da fumaça, gente. Não, não tá fumaçando aqui. A fumaça tá pra lá. Deixa eu sair de ladinho. Aqui pegou, hein, gente? Olha que gostoso, quentinho. Eu fiz por causa do meu cachorro, pessoal. O cachorro tá doente e ele fica aqui fora. Não quer entrar pra dentro. Aí eu fiz o fogo pra ele aquecer aqui fora. Ele tá de brusa, tudo. Só que daí eu dou soro pra ele. Ele molha tudinho, ó. Aí eu fiz o fogo pra aquecer ele. Né, gente? Vou sair daqui que a fumaça tomando conta. Eu vou se arrumar para ir trabalhar. Fazer almoço para ir trabalhar. Ai, gente, tá esquentando o fogo. Ficou bom, né, gente? Quentinho, pessoal. Quentinho. Eu vou fazer almoço, né, gente? Tô prometendo, né? Tem que ir. Fazer almoço. Greg, continua esquentando o foguinho que a mamãe fez pra você, tá, coração? Fazer almoço. Olá, meus amores. Olha a minha blusa verde. Ficou bom? Pessoal, tô dando soro pro meu cachorrinho. Em 5 minutos. Ele tá doente. Eu tô dando soro pra ele. Bebe. Tô dando soro, pessoal, pra ele sarar. Fiz um fogo cedo pra ele esquentar fogo. Se Deus quiser, ele vai ficar bom. Né, Greg? Você vai passear, né? Vai pra passear. Pessoal, é difícil, mas não é muito, né? Eita, como eu tô bonito de verde, Jenny. Eita, mulher linda, olha. Com esse frio, né, Maio? Você querendo passear. Vou levar o Maio pra passear, gente, um pouquinho. Já que tô a parte da manhã todinha em casa, gente, meu cachorrinho não tá muito bom. Dando soro pra ele em 5 minutos. Ele sobreviver e vencer os obstáculos que correu o caminho dele. Eu já nem tô imaginando isso, tô lutando.
Tô indo, pessoal, trabalhar. Bora, pessoal. Cheguei, meus amores. Vou trabalhar, tirar a touca. Primeiro eu tô procurando um filme pra assistir. Gente, acabei de fazer uma calcinha. Tô costurando aqui na máquina. Acabei de fazer uma calcinha. E por ser a primeira, né? Eu fiz um cursinho há muitos anos. Tem bem uns 8 anos que eu fiz um cursinho, né? Por ser a primeira, ficou até bonitinha. Vou mostrar pra vocês. Olha, pessoal. Nessa máquina é simples aqui, eu vou mostrar. Pera aí, vou virar a câmera. Tô costurando aqui e assistindo um filme. A tanguinha, ó. Aqui é o fundinho. Ficou bonitinho, ó. O fundinho. Quem gostou, pessoal, curte lá. É a primeira calcinha que eu faço aqui no salãozinho. Ó, o fundinho ficou certinho, ó. Então, quero fazer muitas ainda, se Deus quiser. Eu vou comprar uma malha, quero fazer calcinha pra criança também, se Deus quiser. Pessoal, tô querendo fazer mais calcinha. E essa aqui, será que serve na Jane, pessoal? Ó, estica, botei elástica, um pedacinho de pano. E vou fazer uma calcinha. E fica bom, hein? Olha, que bonitinho, ó, pessoal.